Bom dia pessoal, tudo bem? Hoje vamos dar uma dica de improvisação e de jazz. Quem gosta de jazz tem que voltar nos anos 30, de fazer uma pesquisa de Charlie Parker, John Coltrane, um monte de gente, Miles Davis, um monte de gente. Mas tem uma dica para você perceber que o solo tem uma construção. O solo tem começo, meio e fim, né? É como se estivesse conversando ou vendendo alguma coisa. Vendedor de Yakult, né? Você vai vender aí um Yakult na casa de uma pessoa, numa rua, sei lá, numa vila. Campainha. Sim, ninguém está em casa, será? Redes sociais, Celso Pixinga, produção Liga de Furi, conteúdo, Milana Cascarelli, edição, gravando, meus patrocinadores, muito obrigado a todos, e esse é o Bom Dia, Bom Trabalho, até sábado que vem. Ao final!